O PIB de 2013, apresentado com estardalhaço, anuncia que o agronegócio salvou a economia brasileira. Ele fez a alegria dos que se beneficiam politicamente com esses números e dos que fazem bons negócios sem considerar a vida dos outros. O PIB não considera, por exemplo, as pessoas que contraem todos os tipos de enfermidades, inclusive o câncer. Não considera o custo do tratamento dessas doenças, as vidas que se perdem, a dor das famílias. Para eles, só conta o capital. Não se discute qualidade de vida nem a destruição da natureza. Só vale o mundo dos negócios. Eles estão contaminados pelas estatísticas mentirosas que mascaram uma guerra contra a vida. Em 2011, éramos cerca de 20 entidades. Hoje somos muito mais. Um imenso conjunto da sociedade luta contra o veneno que nos mata um pouco a cada dia quando consumimos alimentos contaminados pelos agrotóxicos. Nós lutamos pela vida. Não há apenas uma forma de conhecimento válido nas sociedades, existem outras, várias formas de conhecimento válido. A ciência moderna, de alguma maneira, obteve um monopólio do conhecimento válido, é esse que é ensinado nas universidades, que é um conhecimento que é importante, obviamente, até porque eu também sou universitário, mas não pode ser de maneira nenhuma o único conhecimento. Para o camponês, a produtividade da terra é uma sequência de ciclos. E é por isso que a terra que este ano tem soja, ou tem milho, ou tem cana, pode ter, no próximo ano, estar de pousio. Ela está a descansar, nós também precisamos descansar ao fim de semana, portanto, a terra descansa. E no próximo ano, continua. Portanto, esta é uma lógica de tratamento com a natureza e de relação com a natureza que assenta em conhecimentos ancestrais que devem ser cada vez mais valorizados. O que acontece é que, com a hegemonia política dos grandes latifundiários e dos grandes agroindustriais da frente agroindustrial, com os mídias que são propriedade deles ou financiados por eles, com partidos cujas campanhas são financiadas por eles, eles conseguem transformar todo este conhecimento riquíssimo sobre a terra, sobre a água, sobre a atmosfera, em magia, superstição e atraso. Nela, até agora, não podemos saber que haja ouro, nem prata, nem coisa alguma de metal ou ferro. Nem ouvimos. Porém, a terra em si é de muitos bons ares, assim frios e temperados. Águas são muitas, infindas, em tal maneira graciosa, que querendo aproveitar, tassear nela tudo, por bem das águas que tem. Carta a El Rei Dom Manuel sobre o achamento do Brasil, primeiro dia de maio de 1500. Um dos grandes dramas do século XXI será a luta pelo controle da água. Chamada Blue Gold, ouro azul, pelas transnacionais que querem transformá-la em uma commodity a ser negociada nas bolsas de valores. Para a maior parte da população, a água é um bem comum e negociável. Brasil, Venezuela, Peru, Colômbia, Bolívia, Equador, Guiana e Suriname são os 8 países que formam a região amazônica. Eles têm o dever de protegê-la contra a ganância dos especuladores. Nesse cenário de destruição, até a natureza pede socorro. A natureza põe, o homem decompõe.
as belezas existentes de uma terra viva e colorida são destroçadas por um modelo predatório de desenvolvimento. Como um guerreiro medieval munido de sua adaga, o homem incendeia o canavial destruindo as propriedades da terra. A biodiversidade da fauna e da flora é destruída para criar um enorme vazio, o futuro distanciado da qualidade da vida pela qual lutamos. Árvores centenárias são derrubadas para virar pasto. A cor desaparece e a floresta é acinzentada pela queimada. O boi nos vê como ruminantes, cúmplices impassíveis da caminhada da civilização para o matadouro. Essas imagens registram a agonia daqueles que chamamos de animais. E nós, que nos consideramos humanos, chamamos de tecnologia de ponta. Caminhamos céleres rumo à barbárie, à desumanidade e ao desemprego no campo. Nas antigas veredas, as aves fogem, os animais desaparecem, as águas secam. Onde havia vida, nasce o deserto verde. Esse é o modelo que nos propõe o agronegócio. Terra arrasada para o povo e muita grana para os ricos. Ao contrário do que predisse o profeta, o sertão não vai virar mar, nem o mar vai virar sertão. A continuar o atual modelo agrícola, o Brasil será transformado num grande deserto. As barragens submergem cidades, vidas e histórias. A placa com o nome do poeta sinaliza uma rua que existiu. O poeta promete revanche. Seus poetas, lá no fundo das águas, vão reconstruí-la. Vão reescrevê-la. E ela virá à tona, com limos, com magmas. E nós, homens mortais, vamos arrancá-la das águas como nasce uma estrela de outra estrela. Sidônio Muralha, citado por Carlos Drummond de Andrade na crônica Aconteceu em Rubinéia. Antigamente, né, na geração anterior que a nossa, as pessoas ficavam com câncer já no final da vida, como que as células iam cansando, era mais fácil elas adoecer. Agora não. Crianças com 10, 12 anos têm câncer. Industrial agriculture does not produce food and it does not cooperate with nature. It in fact works on the basis of a war against nature. And all the chemicals that were invented for war against man have been moved into agriculture. The pesticides, the herbicides, Agent Orange, chemicals meant to kill people. And it is no wonder that people continue to die. A gente resolveu fazer um inventário dos casos de câncer na Chapada do Apodi. E o padre fez uma apresentação da nossa equipe e falou assim: por favor, levante a mão quem tem algum caso de câncer na família. Cara, foi assim, toim. Sabe o que daria uma cena fantástica? Porque quando as pessoas acabaram de levantar o braço, tinha mais da metade da igreja com o braço levantado. Por que esse alto índice de câncer no meio rural? Porque Rondônia, o uso de agrotóxico é largamente utilizado, não só pelo agronegócio, né, pelas grandes propriedades, mas também em pequenas propriedades e de forma desproporcional, né? Há um mito de que quanto maior a dosagem acima da recomendado, quer dizer, mais tempo, digamos, ele vai ficar com a roça, né, com a plantação livre de que eles chamam de pragas, né?
que aqui na agroecologia nós chamamos de plantas amigas, né? A Organização Mundial de Saúde conta com um instituto, o IARC, que é dedicado à pesquisa sobre câncer, né? E esse instituto, que tem uma metodologia de trabalho bastante rigorosa e até mesmo conservadora, né, reconhece pelo menos 4 tipos de agrotóxicos como cancerígenos do grupo 1A, que são aqueles comprovadamente cancerígenos. Laranja. Estimula a resistência do organismo, anti-inflamatório, previne o cansaço e reduz o estresse. Laranja cultivada com fosmete, tóxico para o sistema nervoso. Laranja cultivada com triclorfomo pode causar câncer, geração de fetos anormais, aborto e infertilidade. Banana fornece energia, ajuda a circulação e inibe coágulos. Banana cultivada com triclorfomo pode causar câncer e má formação fetal. Banana cultivada com carbofurano pode causar câncer, puberdade precoce, infertilidade e aborto. Cebola ajuda a controlar diabetes, reduzir níveis elevados de colesterol e pressão arterial. Favorece a saúde dos ossos, é anti-inflamatório e combate resfriados. Cebola cultivada com parationa metílica pode causar câncer, puberdade precoce, infertilidade e aborto. Maçã, bom para o coração e a memória, previne o câncer. Maçã cultivada com abamectina pode causar má formação fetal, aborto, infertilidade e intoxicação aguda. Maçã cultivada com ciexatina pode causar câncer. Maçã cultivada com fosmete pode causar danos ao sistema nervoso. Hortaliças ajudam a combater o câncer, a diabetes e a regular a pressão arterial. Hortaliças cultivadas com acefato pode provocar câncer, má formação fetal, aborto, infertilidade e intoxicação aguda. O câncer de bexiga, o câncer de rim, todos esses tipos de câncer são, de alguma forma, apresentam forte associação com a poluição ambiental, com agrotóxico, com contaminação, especialmente por metais. Que são essas substâncias presentes nesses agrotóxicos que estão associados com o aparecimento de câncer. A função dos agrotóxicos é ser um elemento de eliminar organismos vivos, né? Eles produzem, dentro de determinadas escalas de contaminação, doenças que elas podem ser doenças de curto prazo e doenças de longo prazo. E isso significa que nós estamos lidando com intoxicações agudas até várias formas de câncer que você tem colocadas aí pelo processo cumulativo, e hoje isso está extremamente disseminado do ponto de vista da população. A legislação sobre isso é um problema muito complexo, porque você tem, de um lado, a Vigilância Sanitária, que é um órgão ligado ao Ministério da Saúde. Do outro lado, você tem os órgãos ligados ao Ministério da Agricultura, e aí tem... objetivamente, um conflito de interesses. Quer dizer, além da questão científica, quer dizer, nem sempre essas decisões governamentais são tomadas com base científica. Elas são tomadas com base em interesses econômicos também. Então, a evidência científica, muitas vezes, não é suficiente para influir numa decisão econômica. E nesse embate entre os interesses do agronegócio e os interesses da saúde pública, frequentemente os interesses da saúde pública são sacrificados. Quando eu tenho o consumo de fertilizantes, químicos, de agrotóxicos, etc., uma parte significativa da renda da terra fica com essas empresas. E há uma organização dessas empresas oligopolizada hoje. Então, há um controle desse mercado pelo capital internacional. O Monsanto, Syngenta, Dow, Bayer, BASF, adquirindo outras empresas menores do setor. No mundo, né? Não só no Brasil, no mundo como um todo. No ano de 2010, essas indústrias juntas tiveram um faturamento, uma receita líquida de 15 bilhões de reais. 15 bilhões de reais. Pelo menos 130 empresas fabricam agrotóxicos no Brasil.
6 delas dominam 68% do mercado. Os males do agrotóxico e a saúde do trabalhador. O Vale do Açu hoje é uma das regiões mais que tem a incidência de câncer no estado, né? A pesquisa chegou à conclusão de que os trabalhadores rurais bebem água lá na região de péssima qualidade, né? Em 2 locais foi encontrado água contaminada quimicamente com agrotóxicos. O índice de suicídio é altíssimo, o de câncer, o CA, então assim, é muito alto, né? E antes dessas empresas chegarem, nós não sabíamos nem o que era isso. Nas frutas eu usava só a bota e o avental. Não tinha luva e não tinha máscara, então isso jorrava na minha cara. Muitas vezes. Aí eu ali fui sentindo dor de cabeça, começou tendo infecção urinária e eu tendo febre e um tremor nas minhas pernas. A doutora Fátima, ela diagnosticou isso, que eram os produtos, porque nesse caso não foi só eu, ela atendeu várias pessoas da firma de onde eu trabalhava lá no CARPES e por conta dessa descoberta que ela fez, ela foi tirada daqui. Eu comecei a notar que algo estava errado quando eu tive uma incidência muito alta de pessoas com sintomas psicóticos agudos. Aí que eu fui notar que essas pessoas que estavam com esse surto psicótico tinham algo em comum. Todas trabalhavam nas empresas de plantio de banana. Teve gente que ficou que nem louco. Eu fui uma. A dor de cabeça que eu senti era tão forte que eu me joguei na frente de um ônibus, tirei esse joelho do lugar. Eu fiquei que nem doida, eu entrei em depressão, não queria ver ninguém. Eu rasguei roupa, eu jogava minhas coisas fora e por conta disso, o engenheiro disse que eu era louca. Mas a minha loucura era a dor que eu estava sentindo. Eles, no set do consultório, eles contavam coisas, entendeu? Inominadas. Muitas vezes eu anotava em prontuário, tem tudo anotado em prontuário. E a notícia que eu sei é que esses prontuários estão perdidos. Aqui nós temos uma empresa por nome Del Monte que ela pulveriza. Ela tem um avião que ela sai pulverizando. Ela vai lá para o setor, põe o produto e vem pulverizar aqui na empresa. Aí aqueles produtos, ele pode cair na água, que tem um rio próximo. Inclusive, houve muita perca de peixe, de pássaro. A funcionária deles, da Belmonte, me procurou e me disse que, olha, doutora, a senhora fique certa de que na Belmonte tudo é feito muito legalizado. Nesse mesmo dia, por coincidência, entra um paciente na minha sala chorando, os prantos, dizendo que tudo que era vivo na casa dele tinha morrido, só restou a mulher e os dois filhos. Por que aconteceu isso? Ele disse, doutora, é porque eu moro na curva do avião. E quando o avião da empresa faz a curva para despejar o veneno, derrama um pedaço em cima da minha casa. Morreu tudo, não ficou nem saco. Se você for hoje em qualquer delegacia ou superintendência, agora se chama Superintendência Federal de Agricultura, do Ministério da Agricultura, no Brasil, em nenhuma delas você vai encontrar um ato de fiscalização contra um agricultor que se envenenou. Nenhuma. Se você for no Ministério da Saúde, também não existe. A pergunta é por quê? A questão é ideológica. Se você quiser saber hoje quantos dos cânceres no Brasil têm a ver com agrotóxicos, você não consegue essa resposta nos diferentes sistemas de informação em saúde que a gente tem, né? E se você quiser buscar entre os registros de câncer qual é a ocupação dessas pessoas, você vai ter dificuldade também de encontrar o dado de ocupação, por incrível que isso pareça, né? Então, há toda uma tendência de ocultamento mesmo disso, né? Desses problemas de saúde, eles não aparecem. Né? Para cada informação de que houve intoxicação que chega ao Ministério da Saúde ou à Fiocruz, a gente tem 50 casos que não são notificados. O que isso significa, né? Significa, nesse período de 99 a 2009, nesses 11 anos, foram 62 mil intoxicações por agrotóxicos no país, ou 5.600 por ano, ou 15 diárias, ou, se preferirmos, uma a cada 90 minutos. A cada 90 minutos no Brasil, alguém é intoxicado.
O veneno chega pelo ar, pela terra, é pulverizado, mata de todas as formas. Contamina e destrói o ser humano, pássaros, as abelhas, destrói a terra, polui o ar e a água. Quando se fala em combate às pragas, devemos saber que a praga é o próprio veneno. Em 3 de maio de 2013, a Escola Municipal São José do Pontal foi atingida por uma chuva de veneno Engel Pleno, da Syngenta, lançado sobre lavouras de milho transgênico. A quadra fica a 50 metros da escola, alguns alunos na quadra, uns 20, 30 alunos na quadra. Tinha ônibus escolar no pátio da escola, Kombi e moto. Então, eu acredito que daria para ele ver. Até que eu achei no primeiro momento que ele passou assim para chamar a atenção. Tava passando, pensei, deve estar chamando a atenção, passando para chamar a atenção em cima da escola. E durante o tempo que estava passando, algumas crianças pequenas, na primeira vez que ele passou, saiu correndo atrás desse avião. Todo mundo estava correndo atrás, né, achando bonito. Tinha hora que nós pensava até ia cair, tanto que estava passando perto. Num desses voos, eu senti o calor do motor do avião. Passava muito baixo em cima da escola. A gente sentia aquele calor, aquele mormaço quente da aeronave por cima da gente. Umas vezes que ele passou e não desligou o lugar de jogar o veneno. Dava para ver as gotículas de veneno assim caindo em cima da gente. Foi, começou a derramar veneno em nós, aí nós pegamos e já começou a tossir, vontade de vomitar, coçando. Aí nós saímos para dentro, foi para dentro das salas de aula. Em seguida, os alunos começaram a coçar. Coçar, coçar, tirar a camisa, coçar. E eu vi quando a professora Renata e outras pessoas falaram, olha, os meninos estão passando mal, os meninos estão passando mal. E aí começou aquela coisa assim, a gente começou a ficar meio desesperado. Aí eles ligaram da escola para o SAMU veio de encontro com outro ônibus, que eles colocaram as crianças que estavam mais passando mal mais do que os outros dentro do ônibus e foram de encontro com o SAMU. Quando as viaturas alcançou, o pessoal parou, fechou a estrada, a GEO lá, fechou a estrada, e lá mesmo o pessoal do SAMU, bombeiro e ambulância da saúde mesmo que estava indo, começou a fazer atendimento a essas crianças, no meio da estrada lá. As crianças chegaram no hospital com soro, né? Por exemplo, a Luana deu vários desmaios nessa viagem, até mesmo dentro da viatura. Outros já chegaram com oxigênio, situação assim de pânico mesmo. A criança paraguaia assassinada por um banho de agrotóxico. Su madre le mandó en la carnicería. Y a la vuelta de la carnicería, el señor está echando el veneno y ellos no respetan, echa todo por el camino, no el sojal nomás. A la mañana, por ejemplo, en la mañana se levantó Silvino y me dijo, papá, me duele demasiado mi pierna. Y yo le dije, mire. Y le dije, tu sangre ya está todo parado. Llegó a un hospital, un centro de salud, y dijo que le dijo el señor, el doctor está intoxicado, totalmente intoxicado. Bueno, y para la, dice que llegó la 1 y para las 3 ya falleció mi hijo. A cultura do tabaco utiliza em média 42 tipos de agrotóxicos, causando uma devastadora contaminação humana e ambiental. Eu tô no fumo desde os 7 anos que o pai começou a plantar. E desde ali, eu tô na lida do fumo, sempre, direto, cada ano. E daí com isso, eu sinto mesmo em mim que está gravando cada vez mais, né? Nós, aqui na região da Depressão Central, região do Vale do Taquari, região Vale do Jacuí, é a região, maior região produtora do fumo, de fumo, tabaco, do Rio Grande do Sul, né? Dos vizinhos ali para cima também tem.
que fico mal, da dor de estômago, vomito, fico bem ruim quando colho o fumo. Nós tínhamos uma careira de abacate ali em cima, esses, faz tempo, mas morreu tudo. Está no ar o veneno, nas águas, por tudo, não tem? As pessoas não têm mais como se escapar também. Olha, eu, das vezes que eu fiquei ruim, eu acho que foi da consequência do fumo. Porque eu estava lidando no fumo, dá um vômito tão forte, né? E um mal-estar, uma tonteira, que eu acabo indo pro posto, né? Fazendo um soro daí. A servidão torna os plantadores de fumo totalmente dependentes das fumageiras. As famílias produtoras de fumo, além de todos os riscos que ela se submete em termos de saúde, ela deixa de produzir seu próprio alimento. São famílias que não têm mais vida comunitária, porque é um tipo de trabalho que alguns chegam a usar o termo servidão. É um termo bastante forte, mas é um estilo de servidão, porque não tem nada a ver com a lógica camponesa de organização do trabalho. Cada família, na sua propriedade, trabalhando para uma empresa. Arresto. Dona Eva da Silva, um caso exemplar. Quando a família ela não cumpre a estimativa, ou até mesmo não tendo nenhum problema, quando a família não está entregando o seu produto, a indústria tem um respaldo jurídico, que é fazer o arresto. O que, que é o arresto? O arresto é uma medida judicial que a empresa tem legalidade para fazer, que ela busca junto com o juiz uma autorização para ir lá arrestar, buscar do galpão do agricultor para a sua empresa o fumo. Mataram a minha mãe com ordem da justiça. Ela não tinha uma conta. Está aqui as notas fiscal. Está aqui os negativos do último ano. Zero. Insumo zero. Prestação de forno, zero. Aqui as notas fiscal. Daí a empresa vai com um respaldo policial, vai oficial de justiça, vai funcionários da brigada, né, policiais, acompanhar os funcionários da empresa para ir lá buscar o produto. E a dona Eva, mesmo alegando que não tinha dívida, né, eles, não, nós vamos carregar o teu fumo. E ela disse, não, se vocês carregarem o meu fumo, eu vou me matar. E assim ela fez. Começaram a quebrar a porta do garpão, começaram a carregar. Ela veio atrás da casa, tinha uma parreira com uva, com tanque, pegou uma corda, se enforcou, se ficou em pé. E ali ela morreu em pé. Por causa de uma fumageira. O oficial de justiça que estava acompanhando isso ligou logo para o juiz e o juiz mandou que carregassem mais rápido o fumo ainda, mostrando que qual é o valor que os plantadores de fumo têm para o nosso país. Existe uma outra forma de tratar a terra. Existe uma outra qualidade de vida para todos. A campanha permanente contra os agrotóxicos pela vida, na verdade, ela é um instrumento do conjunto da sociedade para poder enfrentar o modelo hegemônico do capital de atuação na agricultura, que é o agronegócio. Uma das tarefas da campanha é explicitar os problemas causados pelos agrotóxicos para que a população possa se posicionar criticamente em relação a esse tema. E diante disso, não adianta, né, a gente ficar só na crítica. E aí vem a segunda parte da tarefa da campanha, que é anunciar para a sociedade a proposta alternativa, que ao nosso ver, como campanha e as organizações que dela fazem parte, nós acreditamos que a agroecologia é essa alternativa possível. Essa fazenda não é uma fazenda que eu comprei e estou preservando. É uma fazenda que eu comprei totalmente degradada, e eu estou aos poucos tentando recuperar o que ela já foi. A ideia é que no futuro esses morros todos sejam matas fechadas, né, que a gente tenha, e que essa mata com a chuva jogue toda essa matéria orgânica para a lavoura, né, enriquecendo mais ainda o nosso solo. A vantagem da agricultura orgânica é que você, num espaço de terra pequeno, quanto mais fértil ele for ficando, mais produtivo ele vai sendo. Por que o agronegócio precisa de tanta área?
porque ele vai desertificando, então ele precisa abrir novas áreas. Nas novas áreas ainda existe alguma fertilidade. Hoje eu estou produzindo uma média de 30 produtos, já chegamos a ter 100 produtos, a ideia é voltar a ter uns 60 produtos. Tem a coisa do gado, né, que é tratado com homeopatia, fitoterapia, né, o controle de verme, o controle de carrapato, é tudo feito através de ervas. O leite é totalmente limpo, né, a gente faz um queijo, né, de alta qualidade também. O interesse, cara, é que a pessoa, o que eu como, minha filha pode comer. Né? Agora você vai numa fazenda convencional, você não colhe um negócio e dá pra sua filha. Chega num produtor de morango e fala, come um morango desse que tá plantando. Eu duvido que o cara coma, não come. O encontro de agricultura orgânica, a gente costuma falar que é o encontro do bem. Ali tá todo mundo preocupado com a qualidade do que a gente vai comer. Ninguém tá preocupado em se dar bem com o outro, ou ficar mais rico ou menos rico. Eu quero deixar pra minha filha alguma coisa que seja preservado, que seja sustentável, que ela possa ter orgulho. Eu estou preservando as minhas águas, eu estou preservando a minha mata, estou preservando meus animais, eu estou preservando a floresta, eu estou preservando nossa saúde. Existem alternativas para nos alimentarmos com qualidade e sem riscos de contaminação. Estes são os orgânicos cultivados em Paracambi, no estado do Rio de Janeiro. Neste sítio onde a cultura é orgânica, os animais não vivem confinados e tudo inspira qualidade de vida. Além de não conter agrotóxicos, o alimento agroecológico também não porta em si injustiças. Ele não porta expropriação da terra, ele não porta trabalho infantil, ele não porta violência contra a mulher, ele não porta contaminação ambiental dos rios, do solo, dos açudes, contaminação das pessoas e contaminação dos alimentos. Os que ainda aguardam a terra já trabalham com agroecologia. A gente foi parar na beira da estrada, na pista, em busca de um sonho, de ter terra, como os acampamentos. Aí um belo de um dia apareceu um amigo da gente, aí ficou sabendo daqui do Mangue Estivo. Aí chegou lá, comentou pra gente, a gente se interessou e veio. E hoje nós estamos aqui, plantando. Aqui nós trabalhamos com agroecologia, né? A gente aqui não tem agrotóxico. Mas, infelizmente, os fazendeiros que estão ao redor daqui do acampamento, eles jogam veneno nas roças de milho deles, na soja, e automaticamente cai veneno sobre nossas plantas. Meu desejo é que o INCRA tome as providências, reparte logo a terra para nós, que é para nós poder trabalhar, criar nossos filhos e ter uma boa agricultura sem agrotóxico. Esse é o sonho de todos os que estão aqui. Ao lado da fazenda, onde o verde floresce, vemos uma plantação queimada pelo uso de herbicidas e pesticidas. Até as cores esmaecem. O assentamento Roseli Nunes, em Mirassol do Oeste, no Mato Grosso, desenvolve cultivos agroecológicos, mas não consegue a certificação da produção devido aos agrotóxicos aplicados na monocultura da cana e que atinge as suas hortas. Pedimos ajuda e o apoio dos órgãos públicos de todas as áreas, saúde, agricultura, meio ambiente. Nós lutamos pela agroecologia, pela produção natural do alimento. A minhoca é um dos melhores adubos que a natureza conhece. Aprendemos dentro da agroecologia de nós mesmos produzir nosso próprio semente. Então aqui vocês estão numa área de produção de frutas, a gente trabalha com plantas baixas também no meio das fruteiras, né? A gente trabalha com, a hora que acabou a produção, a gente trabalha com adubo verde, depois incorpora para ter o adubo nas plantas, né? E aí depois a gente volta a plantar abóbora e feijão no meio das fruteiras. Aqui é um biofertilizante, quer dizer, esse é um adubo foliar. Ele serve como inseticida, né, que ele tem o NIM, e tem o adubo de gado cru, né, verde. Então ele fica por 20 dias
ele dá uma pressão aqui dentro e aí ele acaba para pulverizar ele. Você utiliza aí daí 2 litros desse aqui com 20 litros d'água e acaba pulverizando, para pulverizar e serve como inseticida e como adubo foliar. Aqui é o biofertilizante, que a gente usa na proporção de 1 litro, de 1 litro para 20 litros. A composição dele, esterco de gado fresco, esterco de gado do dia, né? Capim triturado, uma rapadura, 1 litro de leite. Desse aqui, o que eu gosto desse aqui é R$1, que é uma rapadura. Porque o restante a gente tem. Tem o leite, tem o esterco, nada de agrotóxico. Você produz na própria, no seu próprio propriedade, no seu próprio terreno você produz. A agrofloresta é considerada a melhor das alternativas para garantir a diversidade na agricultura. A agrofloresta é um sistema de agricultura que considera a terra um ser vivo. Todas as vidas dependem dessa vida. Se essa vida aqui está na UTI, onde é que nós estamos que dependemos dela, né? O que a gente come, o que a gente bebe, o ar que a gente respira, a roupa que se veste, tudo depende de como está a terra. Eu trabalho aqui em 1 hectare de terra. Cerca de 13 mil quilos de alimento que a gente consegue produzir. É justamente em 1 hectare de terra, né? Além dessa grande diversidade de plantas que existe. Esse sistema de agricultura, a gente aprende tudo com a natureza. Se você começa a observar, você vai ter um monte de coisa, um grande aprendizado. Se você for afastar a folhagem ali e for olhar o solo, você vê uma diferença muito grande daquele solo ali para este solo aqui. Eu recebi esse lote de terra de 15 alqueires de herança do meu avô materno, quando eu tinha 15 anos. E com 15 anos eu comecei a plantar árvores aqui. Naquela ocasião não tinha nenhuma árvore nesse lugar. Então faz 30 anos que eu estou plantando árvores aqui. Quer dizer, se na natureza o que nós encontramos são florestas, então nós vamos ter que fazer agricultura dentro de floresta, né? É isso que é a agrofloresta. E nós vamos ter que, então, respeitar os ciclos de formação da floresta, né, para fazer atividade agrícola. O resultado, ele vai aparecendo, às vezes demora um pouco, tem que ter um pouco de paciência, né? Mas eu cansei de ver insetos que estavam aparentemente gerando um problema ou doenças desaparecerem do nada. Apenas eu continuei fazendo o meu trabalho de enriquecer biologicamente o lugar, aumentar a biodiversidade e trabalhando o solo e a biodiversidade ambiental. Só isso. Há um grau de artesanato na nossa atividade, mas isso não quer dizer que precise ser feito pequenininho só para o autoconsumo. Respeitando esses fundamentos, eu consigo ter uma produtividade igual ou melhor que o melhor agricultor convencional. Eu fico imaginando que boa parte dessas pessoas que estão nesses lotes irregulares, né, de área de risco e tal, eram pessoas que vieram do campo e que era para estar em sítios como o meu, né? Aqui vocês vão ver que todas as áreas têm uma espessa proteção de biomassa, de matéria orgânica no solo. Então toda a chuva, ela é retida, absorvida e levada para os reservatórios. Então toda essa chuvarada que está criando desgraça em alguns lugares, para nós só está criando benefício. É até constrangedor falar isso. Mas para nós isso é extremamente importante, porque ela está abastecendo meus mananciais, para que na época da seca eu tenha água reservada. Eu costumo dizer que se a agricultura orgânica é uma agricultura que respeita, que está em harmonia com as leis da natureza, a agrofloresta é uma radicalização desse conceito, né? E ele tem como característica produzir muitas espécies vegetais e muitos tipos de alimento simultaneamente, de modo que sempre nós teremos comida dentro de uma agrofloresta. As cooperativas agroecológicas potencializam a produção e a distribuição dos produtos orgânicos.
Essa aqui é uma lavoura de arroz pré-germinado, lavoura de arroz orgânica. Para não contaminar essa nossa lavoura, nós tivemos que erguer uma estrada e deixar crescer essa vegetação, porque do outro lado tem uma lavoura de arroz convencional que usa veneno, passa veneno de avião e interfere, acaba entrando na nossa lavoura de arroz e contaminando o nosso arroz orgânico. A gente controla as ervas daninhas, invasora, com a água, com a lâmina d'água. A gente trata com não agride a natureza e ela também não agride o ambiente. Porque nós viemos tudo de uma luta por uma conquista da terra, a socialização do uso dos recursos naturais. E, então, de nada adianta. Nós conquistemos esses recursos naturais, que são a terra, a natureza, a água, e nós não cuidar dela. Então, aqui a gente faz o processo do recebimento do arroz. Então, o arroz é plantado e tal, e vem para cá. Aí a gente faz o recebimento, análise todo do arroz, e vai para o engenho. Aí o arroz é secado, descascado, né? Daí a casca do arroz, ela vai para a cama, para ser feita cama para os suínos, né? E o farelo do arroz é feito para alimentação deles, como ração para o suíno. E daí o arroz próprio, né, vem para cá, para a sala da embalagem, onde a gente faz o processo de empacotamento, embala todo o arroz e deixa ele pronto para ir para o mercado. Somos organizados hoje em 48 grupos, somando 428 famílias produtoras, organizado em 4 cooperativas e numa central, que organiza a gestão da produção, que organiza as famílias, que organiza a produção da semente, a capacitação dos agricultores para a produção da semente e leva para o consumidor final um produto saudável, sem o agrotóxico, sem nenhum conservante químico ou biológico. Eu acredito que é possível alimentar a população hoje produzindo orgânico em larga escala. La agricultura industrial de monoculturas solamente produce 30% de los alimentos que nosotros comemos en el mundo. ¿Ah? Y es una comida de no buena calidad porque tiene transgénica y tiene también pesticidas, ¿no? El 50% de la comida que se come en la humanidad es producida por los camponeses, que controlan 20% de la tierra. Imagina que usted ahora da 50% de la tierra a los camponeses. ¿Ah? Habría alimento para todos. Alimento para o futuro, formando desde a infância. A merenda escolar, a gente recebe um recurso, né? E desse recurso a gente tem uma porcentagem que vai comprar da agricultura familiar. E a gente compra aqui da região, né, das famílias assentadas. Porque a gente entende que essa alimentação que é produzida aqui nos assentamentos são de boa qualidade, até porque elas são orgânicas, né? A gente também busca trazer para a realidade dos conteúdos a questão da importância da saúde alternativa, da alimentação saudável, e tem uma oficina especial para a questão da agroecologia, onde a gente também produz a questão da horta, do uso eficiente da água. É de uma importância prioritária e fundamental para realmente conseguir divulgar e também fazer com que as famílias, as pessoas se conscientizem da importância de uma alimentação saudável e também do meio ambiente, né? Aproximando o produtor do consumidor. As feiras agroecológicas. Não dá para você imaginar o avanço da agroecologia sem buscar uma maior aproximação dos agricultores com os consumidores. Isso é fundamental. As experiências agroecológicas, elas avançam mais onde você tem mercados locais que são capazes de absorver essa produção.
Então, onde você tem as feiras da roça, as feiras da agricultura familiar, ou as feiras agroecológicas, que felizmente se expandiram no país nos últimos tempos, você tem um estímulo à produção agroecológica. Os agricultores se sentem estimulados a produzir porque sabem que tem os canais de comercialização direta com os consumidores. Eu estou convencido e acredito que tenho elementos suficientes para comprovar isso, e em muitos outros lugares outras pessoas pensam a mesma coisa, em que a única solução para a produção alimentar, quer dizer, e de outras coisas não necessariamente alimentares, outros produtos da agricultura, de forma sustentável, vai ser através da agroecologia e em combinação com a agricultura familiar. Ele é capaz de produzir a quantidade necessária de alimentos e outros produtos com preços acessíveis e com uma qualidade de produto que o sistema convencional é incapaz de produzir. Um mito desse mercado que é impossível você produzir barato e orgânico. Isso não é verdade. É uma questão de você organizar essa produção e ter formas de escoá-la, né? As experiências têm mostrado que esse tipo de lógica de relocalizar a agricultura e o consumo, quer dizer, aproximar a produção do consumo, ela responde a esse desafio de alimentar uma população humana crescente. E hoje, existem já vários documentos internacionais das Nações Unidas, da FAO, que reafirmam isso. Isso já não é um discurso vindo só dos movimentos sociais. Tem um conjunto de documentos importantíssimos no plano internacional que confirmam o papel dessas experiências e, além de confirmar, dizem mais. Se nós não mudarmos, não promovermos uma transição da agricultura na direção da agroecologia e da agricultura camponesa, nós não teremos saída para os grandes dilemas alimentares e energéticos que a humanidade está se defrontando e se defrontará muito mais. Tinha um mito antigamente de que agrotóxico tornava as coisas mais baratas. E não é verdade, porque na feira orgânica onde eu vou, eu consigo comprar uma alface no preço que eu compro no supermercado. Tá? A gente tem direito de comer frutas e verduras que não têm venenos, né? Que são venenos, né? Eu acho que o principal é a conscientização de todos nós de não usar o agrotóxico e passar essa conscientização para as outras pessoas, porque infelizmente quem produziu e quem está ganhando dinheiro com isso, ele não vai querer parar de vender, né? Então acho que essa consciência tem que partir da gente, parar de usar o agrotóxico e ser sincero com nós mesmos em querer uma vida mais saudável. E se nós não fazer isso agora, que ainda temos um tempinho, eu não sei mais para frente se a gente vai conseguir reverter isso. Os produtores das sementes crioulas fertilizam a vida lutando contra o monopólio das sementes transgênicas. Hoje, seja soja, seja o que foi modificada, vem o pacote. Tu vai ter que botar o adubo, tu vai ter que botar o herbicida, né, nela para poder produzir. Se não fizer isso, tu não colhe, porque a empresa já faz o pacote direcionado para vender. Vendo a semente e vendo os insumos. Nosso papel simplesmente é produzir uma semente de qualidade para vender para o povo brasileiro. Uma ideia que a gente criou, que a gente produzir e não cobrar muito caro. Porque senão o pobre, aquele menos, está com menos condições financeiras, ele vai acabar comendo veneno igual. Então a gente precisa fazer alguma coisa para contribuir com o pessoal também, né? Essa aqui é a nossa câmera. Nossa câmera de que a gente guarda a semente, né? Aí ela fica armazenada aqui dentro. Depois que ela é limpada, beneficiada, ajeitada, aí a gente bota nas bombas e aí traz para cá e aí tem as identificação, lote por lote. Ó. A semente, ela é a independência dos povos pobres. O produtor, só ele é independente se ele tem terra e semente. A importância da semente crioula, da semente orgânica, da horta orgânica, ela é uma importância tão grande na vida nossa. Essa é o nosso projeto de liberdade. The power of the corporations that began as chemical companies to make war chemicals became chemical companies to sell
poisons in agriculture and now control the seed, they have such a strong power. They are shaping agriculture policy. They are shaping government decision. And this is against democracy. It is a kind of dictatorship. Uma das frentes de luta neste momento nesta área é exatamente a luta pelas sementes e a luta pelas sementes camponesas e pela variedade das sementes, que, como nós sabemos, em certos continentes, nomeadamente na Índia, só para o milho havia milhares de variedades e que foram sendo destruídas pela Revolução Verde e que agora estão ainda a ser mais destruídas pelas sementes transgénicas e, portanto, com os organismos geneticamente modificados. Não são poucos no Congresso os que sabem dos riscos do agrotóxico para a saúde de todos. O problema é que a bancada ruralista está mais interessada nos negócios do que com a saúde pública. 40 mil proprietários rurais controlam 40% das terras e elegem, no mínimo, 120 deputados federais. A agricultura familiar, com 12 milhões de pessoas, elege de 10 a 12 deputados. Uma opção política. O Ministério da Agricultura recebe 10 vezes mais recursos para cuidar do agronegócio do que o Ministério do Desenvolvimento Agrário usa para cuidar dos pequenos agricultores. Enquanto o agronegócio cria commodities para exportação, o pequeno agricultor põe comida na sua mesa. Esse modelo de desenvolvimento, ele acarreta em conflitos. Ele gera conflitos ambientais. Porque é óbvio, agricultores estão perdendo terra, indígenas e quilombolas estão lutando pela demarcação das suas terras, populações contaminadas estão lutando para mudarem e enfrentarem os agrotóxicos, os assentamentos agrários e a luta pela reforma agrária enfrenta essas forças. E nesse processo, além da violência direta, que é uma outra questão, né, relacionada aos direitos humanos, que é uma questão de saúde pública, que é extremamente relevante, como esse jogo democrático das resistências e das disputas, eles se dão. Se acusa muito e criminaliza-se muito movimentos sociais, mas não com a mesma velocidade ou com a mesma força que deveria se avaliar os poderosos economicamente e politicamente que infringem direitos humanos e que desrespeitam as populações e violentam, assassinam, ameaçam. A aldeia gameleira Tapuia Cariri, em São Benedito, na Serra Grande da Ibiapaba, no Ceará, é composta por 130 famílias. A comunidade está na área há 150 anos, é reconhecida como indígena e luta pela demarcação das terras. Antes não precisava de agrotóxicos, porque plantávamos utilizando os nutrientes que a terra nos oferecia. A mãe natureza nos oferecia os alimentos necessários, e isso foi tirado com a desmatação para plantar hortas. Socorro! Pedimos a todos os órgãos públicos e federais que nos ajudem a acabar com o uso dos agrotóxicos, pois precisamos de ar puro, águas limpas e terras férteis. Nosso maior sonho é ter liberdade e as terras demarcadas. A indústria vende agrotóxicos fatais para as abelhas que polinizam a vida. As abelhas são do bem, produzem mel altamente energético e polinizam os campos, reproduzindo de forma saudável os alimentos que chegam à nossa mesa. O uso do fosfonometil, mais conhecido como glifosato, está presente em cerca de 20 marcas de herbicidas aplicados para eliminar mato. Extermina as abelhas, colocando em risco a reprodução da natureza. Três anos a gente está aqui, a gente começou assim, com três caixas, que o Padec distribuiu três caixas para cada um. Aí conforme vai indo, vai multiplicando, a gente vai multiplicando, vai pegando os enxames. Hoje tem 30 e poucas colmeias, 15 formadas e restante formação. Aqui o pessoal tem um pensamento de todo mundo botava fogo antes, né? Aí quem cria abelha não quer fogo, né? Então ajudou muito nessa parte.
Essa abelha aqui é conhecida como moça branca, breu, né? É nome popular que o pessoal fala, né? Ela é uma polinizadora muito boa, porque ela vai em quase todas as flores pequenas, assim, da mata. Melipônia é uma essa abelha indígena que eles falam, né? Abelha sem ferrão. E cada espécie tem, como diz, na natureza tem vários tipos de flor, né? Umas mais compridas, umas mais... Então, cada espécie poloniza a flor. Esse aqui é mandaguari. É uma abelha muito boa. O mel dela é muito medicinal para pessoa que tem problema de pulmão. Aqui, ó. Esse aqui é o filhote, né? Esse aqui são os potinhos de mel e pólen. Para mim, o melhor resultado é as abelhas. Melhor do que a criação de gado, do que a minhonça. Para mim, eu acho melhor, né? Se cuidar direitinho, sempre dá. Esse ano foi um ano muito fraco, mas ainda sempre ainda tirei quase 6 tambores de mel desses de 200 litros. Isso aqui é uma coisa muito importante que valoriza a propriedade da família, do pequeno produtor. Aqui nós estamos se reunindo com várias pessoas de Alta Floresta. Inclusive tem 6 municípios que vão participar da criação de abelhas sem ferrão. Então aqui vai ser a multiplicação das abelhas, aonde que no momento tiver um plantel de 250 caixas de abelhas, aí que vai ser levado para cada propriedade uma quantia de caixas, aonde vai continuar a multiplicação e a produção de mel. Então é uma coisa importante que vai fixar mais o homem do campo para evitar ele voltar para a cidade, né? Cada fileira dessas aqui nós vamos pôr 50 caixas. Tem 5 fileiras, então vai ter 250 colmeias aqui. Então cada família vai levar as suas 5 ou 10 caixas de abelha e vai começar a multiplicação lá e a produção de mel. Nós visitamos comunidades, por exemplo, em transição agroecológica, onde está organizada uma cooperativa de jovens que fazem apicultura numa atividade altamente compatível com o semiárido, né? Tem uma forma coletiva de trabalhar, que é de partilha, é de crescimento do grupo. Tem uma relação com a natureza que é muito bonita, né? Eles falam, por exemplo, do trabalho que a abelha tem de refazer os alvéolos da colmeia, né? E por isso, como eles se sentem motivados a cuidar muito da colmeia quando eles vão extrair o mel, de forma que eles possam devolver de novo esses alvéolos íntegros para lá, para não dar tanto trabalho assim à abelha, levando em conta que ela já cuida tanto deles e já trabalha tanto para eles e já produz o mel, né? Quer dizer, uma outra concepção de relação com a natureza. O triste é ter que contar isso e dizer ao final que, infelizmente, essa comunidade está sendo desapropriada e removida pelo Denox para passar o trator e oferecer mais 4 mil hectares para o agronegócio da fruticultura. No Brasil, as mães da Praça de Maio cuidam da natureza e lutam pela saúde de seus filhos. Com o projeto irrigado, não podemos entender. O que temos conquistado tem muitas páginas para ler. Aproveite o conteúdo. O poder que pode tudo é necessário rever. É tudo que possuímos, quem acompanha tem visto. Nossa luta foi contínua, sem pensar no imprevisto. É proposta incomparável deixar a vida saudável para uma vida de risco. Nós estamos vivendo diante de um dilema que é ao projeto de irrigação da Chapada do Apodi, onde lá nós temos cerca de
mil famílias que vivem da agroecologia, na sua pequena propriedade, nas suas áreas de assentamentos, e agora a presidenta Dilma, em um decreto, decreta a desapropriação de 13 mil hectares. Para vocês terem uma ideia, o município de Apodi é o terceiro PIB do estado, devido a toda essa produção, todo esse trabalho. Esses agricultores hoje, com todos esses projetos, com assistência técnica, com uma renda que não se tem em outro lugar no semiárido. Sabemos da nossa luta, do dia a dia, que se nós perdemos as nossas terras, se perdemos nossos territórios, também não só perdemos a nossa autonomia econômica, mas perdemos a soberania sobre os nossos corpos e nossas vidas. Há um projeto que está dando certo. Há pessoas trabalhando e vivendo bem. Os trabalhadores que vão para a Chapada do Apodi, levados pelo DENOC, é para ser mão de obra barata e concentrada para as empresas. Eu acho que Dilma está fazendo uma coisa que nem o governo da ditadura militar teve coragem. Que esse projeto foi desde a ditadura militar. A gente sabe que são muitas experiências que já está dando certo, concretamente, durante esses 15 anos que a gente construiu, juntamente com os movimentos, mas um projeto vem destruir tudo que a gente construiu desse ano. E o sindicato não poderia concordar com esse tipo de coisa. É entregar todas as nossas terras ao grande capital e fazer de conta que nós, trabalhadores e trabalhadoras rurais, servimos só para ser empregados. E isso a gente não concorda. Essas comunidades que estão a sofrer uma agressão extraordinária, essa agressão não é apenas nos seus meios de vida, na sua água, nas suas terras, no seu ar, obviamente, mas é também nas suas organizações. Agroecology is a social movement. Agroecology is a social movement because it re-establishes our relationship with the earth. It brings ecology back into the consciousness of farming. Industrial agriculture makes us blind to the earth and nature's processes. But it is also a social movement because it is attracting very different kinds of people who become agents of change for how we produce agriculture and how we produce our food. Essas manifestações de resistência, elas se articulam em rede, né? Elas se apoiam mutuamente, elas trocam as experiências, elas buscam fortalecer umas as lutas das outras, né? E que vem na agroecologia uma resistência contra esse modelo dominante de agricultura, que é o modelo do agronegócio. Estou aqui há 53 anos. Eu fui o maior defensor da transposição do Rio, porque eu achava que transposição, para transpor, tem que revitalizar. E eu tinha muita esperança de que, com a transposição, viria a revitalização. Infelizmente, não está acontecendo. O Rio São Francisco é tudo. O Rio São Francisco trata de mais de 30 milhões de pessoas. O Rio São Francisco é uma mãe. O Rio São Francisco, gente, é um rio da unidade nacional, o rio da integração. O rio, que é o único rio que corre para o norte, corre para cima, é o rio que é a salvação do Nordeste. O Rio São Francisco, ele sofre muitas intervenções, né? É um rio de multiusos, né? Na geração de energia, as barragens, os deslocamentos das populações. Nessa região do polo de fruticultura, a gente encontrou muitas violações de direitos humanos, né? Violações relacionadas à exclusão das pessoas à própria água, à exclusão das pessoas à própria acesso à energia elétrica, por paradoxo que seja, ao assoreamento do rio,
a utilização de pescas, de cultivo de peixes com rações e produtos que contaminam a água, a utilização, então, pelas comunidades ribeirinhas dessas áreas de vazante do rio, né? Mas o que mais impacta é a agricultura irrigada. O grosso da água é para a agricultura irrigada. A água que faz toda essa irrigação é de São Francisco e ela volta para o subsolo e volta para São Francisco, com, obviamente, agrotóxicos. Então, são vários estudos que existem mostrando a contaminação do rio São Francisco, né, por agrotóxicos. More than any other activity, agriculture is totally dependent on nature. Without soil, you don't have food. Without sun, you don't have food. Without water, you don't have food. Without seed and biodiversity, you don't have food. So the foundation of agriculture is nature. We can either have a monoculture of the mind, which is a militarized dictatorship, or we can have a diversity of the mind and of the planet, which is freedom and prosperity for all. Dependendo dos rumos para onde vai o chamado complexo econômico-social da saúde, ele já também condiciona e induz um modelo de desenvolvimento mais equânime, inclusivo, socialmente justo, ou um modelo de desenvolvimento perverso, iníquo, e que, ao invés de produzir saúde, produz doença. It is now time to recognize that life in freedom, life in diversity, life in health, life in resilience is the ultimate creative act. And to the extent we cooperate with the earth to enhance these processes, we are all artists. Já se trata de escolher em que mundo a gente quer viver. Se em um mundo de beleza e liberdade, ou em um mundo de exploração, doenças e terra arrasada.